Eu sei! Estamos ao vivo de volta! Estamos aqui com ele, se apresenta aí, começando pelas damas! Oi, eu sou a Cris Nicolaus, galera! bom dia, galera! Ah, eu estou ansiosa, estou agitada e ansiosa. É, já tá tão... a caráter do Fortnite com mira na cara. Sempre com mira na cara. Um grande beijo pra todo mundo, e aí, gente, a transmissão... Galera, porque tem um negócio. Eu não jogo Fortnite, eu tô aprendendo. Então, quem aqui dos convidados manja do Fortnite? Ah, o... Peraí. Você tá vendo? Ó, eu vou mostrar agora na câmera. Não, que vergonha, as meninas não merecem ver isso. É, o TT tem um mouse quebrado e ele dá pra jogar, velho. Tá mendigando o mouse do Flex, hein, boatos. Fazer? Olha esse mouse do Flex, mano. E manda endereço que eu moro esse mouse brabíssimo aqui, que ó. Que isso, por favor. Nossa, vou mandar agora no Discord. Tá, ô, Cauê, tem acho que 3 pessoas do teu lado, tá? Ai, meu Deus. Cadê você, Flex? Cauê, você tá caindo junto com os inimigos, Cauê. Aqui, ó, não sou o Flex e aqui a Cherry Guns. Opa, que susto, deu. Calma, galera. Tô descendo. Ó, tem um cara na casa com a gente. Tá aqui. Prendi ele. Tá aqui. Vou bater. Batei. Bate nele. Meu Deus do céu, Cherry. Jesus, apaga a luz. Leva aí, ó. Tá aí, toma cuidado que tem pelo menos um squad com a gente, hein, aqui na cidade. Tô sem arma. Ó, eu tô com mais um shieldinho. Vem cá, alguém pega aqui, ó. Tá na mão. Pega aí, bebe. Cara, Cherry joga muito bem, parabéns. Muito obrigada, acabei de subir um escudo e já sou campeã mundial. Teve uma época que eu quase virei pro Playson daqui, hein, cara. Eu fiquei muito feliz com Fortnite na época. Você ficou... Eu também... Mas sabe o que é o problema desse jogo? É coisa de louco isso daqui, velho. É construção, é nego... A galera é muito... O que me deixou chateada foi a construção, cara. Entendeu? Eu jogo Minecraft, mas daqui é surreal. Esse negócio não é de jogo. Ai, meu Deus. Ó o Flex, velho. O Flex não para, velho. Boa, Flex. Todo mundo. Nice, galera. Boa, nice. Que isso, esse é meu clã. Galera, tô pegando arma aqui, porque tô só com a pistolinha, tô preocupada. A pump tá boa, Flex? Ou... Tá boa. É que assim, se tu não joga muito, eu recomendo a tática, porque tu tem a chance de ficar espumando tiro, né? Bem, não, é que assim, agora o Fortnite, ele tem parâmetro por habilidade. Então, tipo, como vocês não jogam muito, a gente só vai pegar a cara que é batatinha, entendeu? Cara que é iniciante. Nossa, que Flex, alívio. Posso falar um comentário? Ah, manda. Você fala muito rápido, eu me perco, cara. Eu tô segurando. Olha isso! Eu vou te falar a verdade sobre o Flex. Quando eu conheci pessoalmente, eu fiquei triste. Porque eu achei que ele ia chegar. E aí, como é que ele chegou e falou oi? Alemanha? Talvez? A primeira vez que a gente fala. A gente é muito chique, né? Ai, gente, então eu contei o Flex na Alemanha. Não. Cala a boca, Cauê. Você também tava lá. Quem só conhece o Flex em outros países, né? Não tava, não. Claro que tava, não tava. Ai, galera, que isso? Aqui, ó, vem comigo aqui, ó. Hello. O cara tá de avião, velho. Vem cá. Avião, tá de avião mesmo. Tá bem de avião. Pode ser, não. Eu também chamo de avião e todo mundo fica reclamando. Flex, seu burro, não é avião, é helicóptero. Mas é muito fácil falar avião. Qual que é a diferença de helicóptero e avião? Meu Deus, que medo. Vem aqui o resgate, Cris. Obrigada, gente, amo você. Gente, eu tô me sentindo 007 aqui, desafio Tóquio, sabe? A gente vai pular já, Vocês morrem de queda, tá? Então não pula, por favor. Bora, claro. Ó, galera, calma lá. Você é o nosso já todo mundo pula na água, hein? Tá. Vai, um, ai, dois, três, pulou. Meu Deus, pula, quase morto. Só matar aqui na frente, tá na água. Cadê? Ele me matou. Meu Deus, socorro, um gente! Beleza. Vai, Cauê! Nossa, o Cauê vai morrer. Eu tô embaixo aqui do bagulho. Gente, corre pra... Nossa! Alguém levantou o Cauê morreu. O Cauê morreu, mano. Isso, alguém me levantou, Flex, velho. Eu tô aqui embaixo, aqui, calma, ó. Calma, não ruxa. Calma aí, matei o primeiro. Calma. Coloca na tela de quem sabe jogar, vai. A Cherry, olha a Cherry, caraca. Ela tá calma aí, eu já te salvo, Cris. Olha. Que isso? Matei mais um. Cherry, você mentiu pra mim? Que isso, mano? Ô, Cherry, você é essa rosinha aí, rapaz? Para de ficar pulando nisso! Eu sou essa rosinha. Matei todo mundo, galera. Matei todo mundo. Deu boa. Caraca, mano. Tô com o cartãozinho ali. Eu vou salvar vocês, espera lá. Eu fiquei pulando eternamente, eu não sabia o que fazer. E o Flex matando todo mundo. Cadê o Flex? Bora, galera. Bora, vem comigo. O Lúcio de vocês tá ali no meio da água. Peraí, Cell. Olha, cheguei. Voltou.
Vai, irmão. Ó, ali na água, ali na construção. Aê! Flequeiro, cheguei, boa, galera. Irmão, bota o guarda-chuva de novo, deixa aí, eu ver. Aqui. Que isso, mano? É o escudo? Cara, você mais aí, tá galera. Pedrada. Entra aí. Nossa, galera, esconde aqui na frente. Tá atira, atira do helicóptero mesmo, não precisa saltar. Cadê? Não. Cadê? Ó, isso, mete. Taca tiro nos caras, rapaziada. Aí na frente de vocês. Taca tiro neles. Mete bala, mete bala! Pode meter bala aí que eu tô pilotando direitinho. Ó, caiu, caiu, caiu! É o Bob, é o Bob! Perdeu, perdeu, perdeu! Salta, salta, todo mundo! Eu tô atirando a gente! Perdeu, perdeu, perdeu! Mayday, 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 mayday! Meu Deus, começou salta, a construção. Salta, salta. Aí eu não cheguei no mais nada. Eu quase peguei um, tá muito low, Flex. Matei o primeiro, já matei o primeiro. Tá construindo. Mano, olha o Cauê construindo, velho. Calma, calma que eu tô chegando. O Cauê construindo é melhor. Ah, boa! Foi todo mundo, foi todo mundo. Gente, foi todo mundo já. Boa, perfeito. Aê, aê. Mas beleza, o Flakes matou e o Cauê levou a... O Flakes só tava olhando minhas habilidades. Aqui vai, Cauê, dá bala, dá bala, dá bala. Olha ali. Matei o segundo. Que isso, Cauê? Você tá tirando em nada ali, mano. Aí, tô ferrada. Tô chegando, Cherry. Nossa. Cai. Não, tá gente, Cherry, não. Vai me matar. Cherry, não. Que isso, mano? Vou tirar. Matou. Cadê o cartãozinho pra eu salvar você? Tá ali em cima da Cherry, eu vou pegar rapidinho e já salvo. Mas não adianta, não tem como salvar aqui. Tem sim, eu acho. Calma aí que eu dou um jeito. Pera aí. Ó, cara. Tá aí. Se segurou a responsa, mano. Chamou aqui, ó. Segurou, pegou no peito aqui, ó, velho. Só bateu, eu fiz o gol. Ah, não. Agora o jogo. Cadê vocês? Cadê vocês? Galera, eu já volto a salvar. Aí, ajeitei ali. Não! Ai, meu Deus! Caraca, galera! Meu Deus! Gente, que isso! Gente, me espera! Eu tô sozinha! Ai, eu acho que o cara vai vir aqui. Não, beleza, gente, relaxa. Nossa! O Cauê tomou um tapão, não gostei, velho. É, gente. Aí vou passar aqui pra lavar a mão. Calma aí. Vou passar aqui pra lavar a mão. Não, na moral, que? E esse negócio aí das picaretinhas do Minecraft, os machadinhos aí, Flakes? Isso ficou problema, você já tinha material da água agora. É, você tá sem material. Eu vou narrar igual o Bruno Rádio. Flakes pega a arma. Flakes vai mirar. Está no meio do bate! Vai dar um. Ai, na mira! Calma. Perfeita, mano. Então, Cauê. Achou. Nossa, mentira. Eita, são dois. Cara, como é que você faz isso? De atirar e estão batendo um papo, mano? Que você olha pra conversar, gente? Que isso? Você que tá nervoso. Calma, Flex. Eu te amo, cara. Eu sou seu fã. Ai, meu Deus. Nossa, olha isso, mano. Que louco. Irmão. Dois corpos em banheiro. Ai, isso, boa! É aí que eu não entendo nada, velho. Mandou muito, gente. O que se passa na cabeça dele nesse momento pra conseguir coordenar tudo isso, cara? Aquele é muita meme, coisa. Né? Flakes, nessa quarentena, faz umas aulas aí. Super top participar. Ó, Que atrevido! Vai morrer agora! Aí, ó, eu volto. Tipo, ele constrói o telhado, passa pelo telhado, o telhado termina de construir e ele. Meu! Ele já fez uma portinha. Arrasou! Vocês vão tirar um Joaquim Pô no meio da câmera. Vai ser justo. Meu Deus. Pode ser Joaquim. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Caraca, aí eu tô velho. É porque eu sou carioca. Tá. Ô, Conterrânea. É nóis. Pode ser. No mundo. Mas é pra ver na tela, hein? Eu quero ver aí. Vai, bota. Tá. Joaquim Pô aqui, pedra, papel, tesoura, né? Cadê sua mão na tela? Mão na tela, Cris. Vai, Joaquim Pô. Quando eu falar já, hein? 3, 2, 1. Vai! Aqui, Cherry vai ficar chorando ali. Cherry! Eu te amo, Cherry! Ah, desculpa, Cherry. Como é que sai? Não, então, relaxa. Isso eu ficar onde abrindo e fechando. É lá na onde eu marquei, lá na... Abrir e fechar não ajuda, não. Ô, Flex, funciona esse negócio tá longe. De abrir e fechar? Tipo, não. Não muda nada, na real. Para, calma aí. Não muda nada. Rapaz, tá longe isso aqui, hein? Não, tá longe, mas dá pra chegar tranquilo. Ele vai morrer, mano. Caraca. Tá, vamos procurar. Calma, a cabine cai. Gente, capanga, corre, cara. Calma, tô me escondendo nos dutos. Eu acho que não foi uma boa ideia, Cherry. Eu tô aqui nos dutos. Cadê o relaxa. Tá, galera, agora faz o seguinte. Todo mundo disfarça, entra aí no disfarce. Ih, caraca. Rapidão. Mas cadê o bagulho de disfarce? Seu Cauê perdeu o disfarce. Aqui. Entra aqui. Vem cá, galera. Ô... Aí, beleza. Disfarce. Mas não atira. Se vocês atirarem, ele tu perde o disfarce, entendeu? Porque dessa forma vocês não tomam dano pro capanga. Guarda a arma, guarda a arma. Mas pode pegar a arma? Pode pegar tudo. Pode lutear tudo à vontade. Ah, bom. Só não pode mostrar a verdade. É, eu vou lá abrir o cofre, pessoal. Vem aqui comigo que a gente abre o cofre e a gente para aqui. Tô do lado do Flex. O cofre tá aqui embaixo. Nossa, olha esse cofre. Caramba. Fica à vontade aí, ó. Que isso? Lacrado de papel, velho. XP.
Um segredão aqui. Mano, tem um chefão? Não, não, o Deadpool, o chefão, ele já morreu. Só arma do Fortnite é sensacional, meu Deus. Não, eu não sabia nada. Eu mato, ai, relaxa. Gente. Já matei, tá, já tá matei. Bom, tá bom. Não, o que o Epic faz é inacreditável. Verdade. Inacreditável, inacreditável. Inacreditável. Mais inacreditável que isso é só, velho. É o nome, né? Epic. É só meu Flex construindo. É Epic. Mais inacreditável que isso é só meu Flex construindo, você é louco. É pra vocês verem como o nível dos pro player é absurdo, porque, tipo, eu sou muito ruim. É. Comparado com o Epic, realmente não. Ah, não. Sem modéstia, pô. Pega essa doce pra ti, ela é muito boa. Olha, tem uma... Ó, o lançador de foguete. Sai desse barco. Pra quem é bom. Sai desse barco. Olha só. Não, tá explodindo o helicóptero, para com isso. Oh, meu Deus, velho. Cadê? Eu vou rolar o seguinte, eu vou jogar o helicóptero. Tem uma galera ali. Nossa. Mano, tá? Vai, operação. Pula. Galera, o Cauê precisa ir no banheiro, mano. Nossa, caí. Meu Deus. Caí. Não tem problema. O primeiro matei aqui. Matei o primeiro. Mas eu não matei, cara. Eu tô muito emocionado. Boa, Cris. Nice. Calma que a galera tá emocionada, Marco Túlio. Caraca, desci a montanha inteira. Nossa, matei! Matou. Nossa, boa? Baixa memória, irmão. Ô, falei que... Respeita a baixa memória, meu parça. Quem que é seu melhor amigo? Não sei, mas eu sei que eu tô jogando bem. Isso, vai. Cadê? Eu tô do outro lado. Vai, Cris. Tá do teu lado agora. Tá do teu lado, Cris. Aê! Caraca, tô... Aê, eu sou... Cara, boa, time. Nice. Ganhamos. Tô só me preocupando. Tem mais um, hein? Vou jogar pra cima do cara aqui, ó. Não, ganhou nada, vai. Calma. Vamos. Vai, taca ele pra lá no cara. Caraca. É um Deadpool. Cadê? Vou sair, tô nem aí. Tchau pra você. Ai, minigun. Aí, lascou. Vai dar ruim. Boa, galera, perfeito. Valeu, Deadpoolzão. Tchau. Cadê? Vocês saíram do elevador? Do negócio aqui, do helicóptero? Elevador. Ele sobe e desce, fica igual. Os caras também vão na gente, hein, aqui no 300, comigo. Dá pra salvar? Peraí. Salva. Cheguei, Cauê, da bala. Mentira, cara. Que isso? Cauê. Ei, escuta, Cauê. Devagar, você vai ao longe, mano. Salva e mete branca, mano. Eu juro por Deus. Caraca. Eu juro por Deus, gente. Eu tô muito nervoso. Eu acho engraçado que a galera que tá na live, no chat, fala assim, do nada o TT chega. Ganhou! Esse é o como que faz uma dadazinha? Bebê, agora já foi. Boa, a culpa era minha. Caiu bem na hora, mas bom. Foi live, foi partida. Gente, eu tava só assistindo o Cauê. Segundo lugar e primeiro. Você tá doido. Não foi nada, Cacá.